A denúncia do Record News contra a dengue de hoje vem de Mogi das Cruzes, no estado de São Paulo. O nosso telespectador Emerson Faria nos mandou imagens desse terreno que fica na rua José Secundino Leite, no bairro Vila Lavínia. A gente pode ver como o matagal cresceu em quase todo o terreno e nem é possível ver o chão. Dentro do terreno ainda tem muito lixo jogado, restos de obras e uma poça bem no meio ali, ó, do chão. A gente entrou em contato com a assessoria de imprensa de Mogi das Cruzes, que respondeu em nota que o Departamento de Vigilância em Saúde já realizou uma vistoria no local. A Secretaria Municipal de Segurança já tinha notificado e autuado o proprietário e em nova vistoria realizada ontem foi reforçada a orientação para limpar o imóvel. E os números da dengue no Brasil continuam crescendo. De acordo com dados atualizados pelo Ministério da Saúde, nesta sexta-feira, mais de 3.921.000 casos prováveis já foram registrados em 2024. Além disso, 1.888 pessoas morreram vítimas da doença. Foram 96 mortes em relação à última atualização divulgada. E se você aí tem alguma denúncia sobre focos de dengue, se junte à Record News nessa guerra contra o mosquito. Para participar é muito fácil, presta atenção, você tem que mandar uma mensagem para o nosso WhatsApp, que está aí na tela, é o 011-3300-5555. Aí você vai mandar um oi e em seguida vai aparecer uma resposta automática. Quando ela aparecer, você digita 6 para escolher a opção Record News contra a dengue. Aí você vai mandar seu nome, cidade e bairro onde você mora e também fotos e vídeos dos possíveis focos do mosquito. Lembrando sempre, se possível, de mandar as imagens com o celular na posição horizontal.